Salve, salve, galerinha do Moído! Galera, tá vendo lá atrás onde tá aquele McDonald's lá, ó? Do lado daquele McDonald's tem um mercado, ó. Vim comprar as coisas. Pensa numa sacola pesada, galera. Ali, galera, é a cidade de Lins. Interior de São Paulo, galera. Ai, ai. Aproveitar e mandar um salve aí pro Rei de Lins, que mora aqui, acompanha a gente aí também. Falou, Rei de Lins, um abraço pra você aí, seu mal assombrado. E aqui é o paredão do frigorífico. Carreta tá no estacionamento. Sabadão, deixa eu ver que hora que é. Vai. Não dá pra ver que hora que é. Já deve ser umas 8 e pouco, 9 horas. Ai, ai, acabei de sair do mercado. Indo ali pro caminhão. Só segunda-feira. E olha lá, galera. Já me desanimou, porque eu dei dando uma pesquisada ali com os motoristas que tá ali. Tem cara ali que já faz 10 dias que tá ali também. Tô vendo que eu vou me lascar ali, entendeu? Vou cortar caminho aqui. No acostamento, porque essa graminha me dá coceira no pé. Deixa eu pegar aqui. Então, galera, a gente vai tomar um toco aqui mais ou menos de terça, quarta feira, mais ou menos, vai estar saindo daqui. Olha que vida é essa, tá vendo? Sexta-feira, todo mundo curtindo, todo mundo em casa de boa. O assombrado vai deixar as coisas no jeito ali pra amanhã tomar aquele café básico, né? Comprei tudo que precisa. E amanhã vou ver se eu arrumo uma caixa pra me colocar ali na carreta, aquelas caixinhas de fruta, sabe? Pra me deixar tudo organizado. Não é fácil não, galera. Tô pensando que essa vida é fácil. Olha lá onde eu tava, ó. Deixa eu ir por aqui mesmo. Sair no meio da rua já ser patrolado aí, já era. Então vocês acham que é fácil, galera? Vem pra cá trabalhar, viu? Seus mal acabados. Olha o tanto que eu andei lá, ó. Você não tá entendendo, não. Mas faz parte da profissão. A gente tem que estar sujeito a tudo, entendeu? Não tem outro jeito. E aqui, esse frigorífico aqui, em 2013, 2014, mais ou menos, eu trabalhei aqui, galera. Eu puxava couro de boi aqui, entendeu? Aqui faz o abate, arranca o couro, leva lá pro outro lado lá, aí passa nas máquinas, as máquinas arrancam o sebo, o resto de carne que sobra. Aí faz o recorte, aí vai pro banho, aí o couro fica azul, tira todos os pelos do couro. Aí eu levava lá pra Rondônia, em Cacoal. Rodava mais de 23 mil, 22 mil quilômetros no mês eu rodava. E eu ganhava bem naquela época, em 2013. Era uma das melhores empresas que pagava salário para motorista, era o frigorífico Bertin, que é onde eu estou aqui. A melhor empresa que eu trabalhei foi aqui, entendeu? Eu saía de Araraquara, ficava 30, 60 dias aqui, aí depois eu ia embora de carona, andava de a pé até ali, ou então pegava aqui no posto aqui, que é do próprio frigorífico. Pegava carona com algum caminhão que tivesse indo para São Paulo. Aí eu ia até ali no trevo de Cafelândia. Ali que era doído pegar carona. Ali que era cruel, galera. Eu chegava a ficar 4, 5 horas na beira da pista esperando carona. Uma vez eu fui pegar carona, eu tomei banho de chuva na beira da pista. Faz parte, você é louco pra ir embora.
E depois eu conseguia carona. Graças a Deus eu conseguia, mas não era fácil não. Uma vida de louco que eu levava aqui. Mas o salário compensava. Tinha cesta básica, tinha plano de saúde, odontologia. Você ganhava 17 centavos km rodado. Mas rodava, galera. Era aqui a entrada do frigorífico ali, ó. Então eu tô aqui em Lins, ó. As carretas boiadeiras aqui, ó, tá vendo? É tudo do frigorífico isso daqui, ó. Tudo do frigorífico. Não é fácil não, galera. Mas tá bom, né? Fazer o quê? A gente tinha que trabalhar, tinha que correr atrás de pagar as contas. E eu ganhava muito bem, era muito reconhecido. Foi a melhor empresa que eu trabalhei, foi muito reconhecido aqui. Todos os motoristas que trabalhou aqui ganharam muito dinheiro nessa empresa. Aí depois foi acabando tudo. Descansar um pouco o braço. Aí foi acabando tudo. Aí entrou a JBS, mandou todos os motoristas embora. Todos, todos. Entendeu? Aí ficou nessa luta aí, o mal-assombrado saiu na captura, tá aí de outro aí, viu? Aí também com bitrem, rodotrem, jegue-trem, mula-trem. Tudo que você imagina aí, ó. As gaiolonas aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Só o ouro. As carreta boiadeira, dois andar. Aqui é o posto de gasolina, nós abasteci aqui, ó. Pensando numa empresa boa que eu trabalhei, foi essa daqui. Agora me deu sede, eu vou pegar uma água aqui. Fácil não, galera. Pensando morrido. Tem copo aí, Bigão, pra beber água? Tem pra pegar aí? Valeu, obrigado, hein? Tá quente? Não, mas tá bom, só pra matar a sede já tá. Já ajuda já, cara. Quem foi que você tá bravo aí? Vem beber água, vem. Vem beber água. Vem cá, Pitoninha. Quer água? Valeu, Joe. Vem cá, Pitoninha, vem. Só tem tamanho só, né? Ai, ai. Vai como é longe o mercado, né, velho? Vai dar. Deus me livre lá, Pitoninha. Já tá no jeito ali, ó. Caiu a sacola aqui. Ih, mas vai aonde também? Valeu, vida, obrigado. É isso aí, galera. Fiquem todos com Deus aí. Tamo junto e misturado. Tá vendo aqui, né? No improviso. Não tem esse negócio de ficar editando videozinho, não. Colocando aqueles negocinhos. Gostoso e assim, né? Ver o realismo. Olha o tanto de caminhão que tem, ó. Tá vendo? E do mal assombrado tá ali. Peraí, deixa eu trocar de braço aqui, galera. Tudo doido. E vocês gostam de assistir essas doideiras minhas, né? Vocês não perdem um videozinho do mal assombrado. E joga a câmera pra lá, joga a cama pra cá, e o pau tora. Não dá nada não, deixa o pau torar, não é verdade? O cara já tá engatando um bugão ali, já vai jogar um container em cima. Amanhã, galera, eu vou fazer vídeo pra vocês aqui, ó, de drone. Tá vendo, ó? Vou fazer vídeo de drone. A minha carreta tá com mau contato aqui, ó. Não apaga essa lâmpada aqui, ó. Falou, gente, boa noite. Fiquem todos com Deus. Lins é o palco do momento. Tudo de bom, galera. Você entendeu, compreendeu? Fala, sobrado, sou eu. Fui. Fala, galera.